Olá, vereador André Santos. Estamos enviando uma denúncia a Vossa Excelência de nepotismo na Prefeitura de São Paulo. O filho do vereador Gilson Barreto voltou a trabalhar na Prefeitura de São Paulo. E pasme, o genro de Gilson Barreto, que era chefe de gabinete, foi promovido a subprefeito de São Mateus. Isso é afronta à súmula 13 vinculante. E o Comap literalmente não está fazendo nada. Improbidade administrativa. Contamos com os encaminhamentos necessários.